Espera! Daí, ele matou o menino. Não tem como impedir o crime. Foi o que você nunca entendeu. Eu estou controlando. Você quer dominar usando o medo. Mas o que você faz com os que não têm? Eu estou fazendo o que você não faz, acabando com eles. Olha, Bruce, eu até te perdoo por não me salvar.